Olá, o Jornal Boa Notícia desta quarta-feira começa agora. Sejam muito bem-vindos. Nesta edição, você vai ver que o governo federal lançou oficialmente hoje o Plano Nacional de Imunização contra a Covid-19. O ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, afirma que todas as vacinas produzidas no Brasil vão ter prioridade no Sistema Único de Saúde. E também hoje você vai ver que a pandemia da Covid-19 fez com que a indústria desenvolva novas tecnologias para higienizar ambientes e eliminar o vírus. E ainda, vamos conhecer o trabalho da Associação Santos Inocentes, que oferece apoio psicológico, social e espiritual para mulheres e famílias carentes. E mais, tem reportagem especial sobre o Colégio Família de Nazaré, uma instituição que ajuda na formação católica no processo educacional. Tudo isso e muito mais a partir de agora. Fica comigo, porque o JBN de hoje já está no ar. E nós começamos destacando nessa edição o lançamento que o governo federal fez hoje do Plano Nacional de Imunização contra a Covid-19. O ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, disse que todas as vacinas produzidas aqui no Brasil vão ter prioridade no SUS. Quem traz mais informações para a gente agora sobre a pandemia é a repórter Daiane Rodrigues. Oi, Daiane. Carol, ainda é crítica a situação da pandemia da Covid-19 no Brasil. Nas últimas 24 horas, mais de 900 pessoas morreram por conta da doença e quase 45 mil novos casos foram confirmados. Já são quase 7 milhões de pessoas contaminadas pelo vírus e mais de 180 mil mortes desde que ele chegou no país. O levantamento foi feito pelo Consórcio de Veículos de Imprensa e divulgado na noite de ontem. Ele aponta ainda que 18 estados e o Distrito Federal apresentaram alta na média móvel de mortes. São eles Paraná, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Espírito Santo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, Acre, Amapá, Roraima, Alagoas, Bahia, Paraíba, Pernambuco, Rio Grande do Norte e Sergipe. A medida provisória que prevê a compra da vacina contra a Covid-19 pelo programa internacional COVAX Facile vai ser votada amanhã e sem a exigência de que os vacinados assinem um termo de responsabilidade, como havia anunciado o presidente Jair Bolsonaro. Caso o governo ainda queira que isso aconteça, vai ter que enviar uma proposta como emenda por algum deputado. Enquanto isso, a União Europeia prometeu vacinação simultânea contra a Covid-19 nos 27 países do bloco, assim que uma vacina for aprovada pelo órgão regulador europeu. A Agência Europeia de Medicamentos, com sede em Amsterdã, adiantou para 21 de dezembro uma reunião que vai discutir a liberação da vacina desenvolvida pela Pfizer e BioNTech. Caso seja aprovada, é possível que uma campanha de vacinação comece já antes do Natal. Nesta quarta-feira, Carol, o ministro da Saúde do Reino Unido informou que mais de 135 mil pessoas já foram vacinadas durante a primeira semana da campanha de vacinação. Para nós, há uma luz no fim do túnel, Carol. Ok, Daiane, muito obrigada pelas suas informações. Há muita luz e nós não podemos perder a fé. E tem lado bom também. A pandemia da Covid-19 fez com que a indústria corresse atrás de novas tecnologias para higienizar ambientes e eliminar o vírus. Tem solução para tudo. Vamos ver. Equipamentos tecnológicos com luzes UVC são a nova aposta da indústria para o combate ao vírus que causa a Covid-19. Especialistas indicam que os aparelhos auxiliam na descontaminação de superfícies, ambientes, produtos e embalagens. O robô Aegis, da empresa UVtronic, realiza esse trabalho. Primeiro nós fazemos um mapeamento. Ele é dotado de alguns sensores bem avançados, chamados LiDAR, que é como se fosse um radar de luz,
Então ele vai varrendo toda a superfície e enxergando os obstáculos. A partir disso, nós fazemos uma programação para garantir que o robô passe o mais próximo possível e numa velocidade controlada. Para duas coisas. Primeiro, atingir a energia necessária para eliminar os micro-organismos e, segundo, minimizar ao máximo as áreas de sombra. Faz com que essa luz percorra o ambiente. E isso é necessário para que a desinfecção com luz ultravioleta aconteça. A radiação ultravioleta é uma forma eletromagnética, assim como a luz visível ou os raios-X. Ela tem energia suficiente para quebrar as cadeias de DNA ou RNA de diversos patógenos, como vírus e bactérias, e assim impedir sua proliferação, incluindo o coronavírus. O que não pode ser feito é expor as pessoas a essa luz no momento que ela estiver sendo emitida. Por isso mesmo que a gente utiliza um robô. Eu gosto de fazer uma analogia, né? Como se a gente mandasse um robô desarmar uma bomba. A gente tem aquele espaço, por exemplo, cheio de coronavírus, cheio do SARS-CoV-2, que é o vírus causador da Covid-19, e eu envio esse robô com essa arma, que é a luz ultravioleta. O robô de desinfecção ultravioleta pode ser utilizado em vários ambientes, como hospitais, supermercados, escritórios e até aqui, no estúdio da TV Horizonte. Ele funciona a partir da programação feita em um computador e, quando finaliza a desinfecção, pode até avisar que o trabalho foi concluído. Gabriele, a desinfecção do estúdio foi finalizada. A gente consegue eficácias desde 90% de redução de carga viral até 99,99%. Uma atividade mais rápida, uma desinfecção menor, um ciclo um pouco mais longo, a desinfecção maior. O tipo de tecnologia usada no robô já existe no mercado há vários anos, mas está sendo adaptada para a nova realidade do mundo. É uma tecnologia que nós já dominamos, já trabalhamos com ela há mais de 15 anos, desde a fundação da empresa. É uma tecnologia existente no mundo há mais de 30 anos. E o que nós fizemos foi unir a robótica, a indústria 4.0, a internet das coisas, os conceitos mais novos, com o uso da luz ultravioleta. Então, desde o início da pandemia, a gente desenvolveu, fez a melhoria desse equipamento, dessa solução, em torno de 3 meses. Assim que a gente apresentou para o mercado, houve uma imensa procura e a aceitação tem sido muito boa. Tá aí, tecnologia a favor da vida. Vamos saber agora o que é destaque no noticiário internacional. Acompanha comigo. Os parisienses voltaram para casa mais cedo ontem porque o toque de recolher na França entrou em vigor nesta terça-feira às 8 da noite, enquanto o país suspendia um segundo bloqueio nacional. Lojas também foram fechadas mais cedo. O número de pessoas internadas em hospitais por Covid-19 na França tem caído há 3 dias consecutivos, depois que o país substituiu um segundo bloqueio nacional pelo toque de recolher noturno. Em contrapartida, o número de pessoas que morreram por Covid-19 na França aumentou em 790 casos, chegando a 59.072 mortes. No Iraque, continua a luta contra a Covid-19 nos hospitais pandêmicos da capital Bagdá. A preocupação dos profissionais de saúde é que o número de casos aumente na segunda maior cidade do sudoeste asiático. Imagens recentes do hospital estatal Al-Shifa mostram os pacientes em tratamento e o trabalho da equipe médica. A unidade de saúde, que atingiu o nível máximo de atendimento no início da pandemia, atualmente está com apenas 20 pacientes com Covid-19 internados no hospital. E no norte da Finlândia, a aldeia do Papai Noel, no Círculo Polar Ártico, costuma estar cheia de gente nesta época do ano. Mas a pandemia da Covid-19 manteve muitos visitantes afastados. Aqueles que foram ver o Papai Noel tiveram que ser recebidos atrás de uma tela de acrílico. Em uma mensagem, o Papai Noel pediu tranquilidade para as crianças e suas famílias e disse que todos precisam seguir as recomendações de saúde pública e regras de distanciamento social. Milhares de pessoas de todo o mundo vão para Lapônia, no norte da Finlândia, para visitar o Papai Noel e as tradicionais renas. Agora vamos conhecer o trabalho da Associação Santos Inocentes, que oferece apoio psicológico, social e espiritual para mulheres e famílias carentes.
A Associação dos Santos Inocentes está localizada em uma região periférica da cidade de Brasília e realiza diversos trabalhos em defesa da vida de crianças e mães, atuando no combate à prática do aborto e oferecendo trabalhos de assistência à saúde, alimentação e educação para famílias carentes. A Associação Santos Inocentes surgiu no ano de 2002 através de uma moção espiritual, né? Primeiramente através de uma palestra provida que foi ministrada na nossa paróquia, na nossa então paróquia São José Operário, aqui na cidade de Satélite Samambaia. A princípio pensou-se que Deus queria uma comunidade, uma nova comunidade com carisma da defesa da vida, né? E a gente foi aperfeiçoando isso, né, ao longo do tempo, até perceber que o Senhor queria realmente pessoas voltadas, de fato, para a defesa da vida como um princípio, com envolvimento mesmo na defesa da vida como carisma, né? São várias as frentes de trabalho em defesa da vida para fazer as mães a desistirem do aborto. A associação oferece todo o apoio material, psicológico e espiritual para este fim. Hoje a gente trabalha com assistente social, trabalha com médicas, pediatras, voluntárias, né? Porque é uma área cara, é uma profissão cara, a gente não tem como pagar ainda, né? Mas nós temos serviço social, temos psicólogas e agora vamos trabalhar com psicologia infantil. Nós já temos psicólogas que ajudam as mulheres a passar pelo trauma da decisão de não abortar também, né? E até a parte jurídica, como advogados para orientar essas mulheres, hoje a instituição já disponibiliza para aquelas questões de direitos sociais, de pensão alimentícia, de situações que elas vão precisar de uma orientação jurídica, né? As mulheres que estão em situação de aborto em vulnerabilidade social são acolhidas na Casa Geana Beretta Mola. A instituição chega até essas mulheres através de indicações de pessoas e dos centros de referência de assistência social. As mulheres vítimas de violência, elas também são amparadas nas nossas casas de acolhimento. Por quê? São mulheres que estão sofrendo em seus lares e rompem esse vínculo. Muitas vezes elas são encontradas na rua com seus filhos. E quando nós temos uma pessoa que enxerga essas mulheres e lembra do nosso trabalho, conhece o nosso trabalho, eles trazem elas até nós, né? Elas vão nas redes sociais também, essas mulheres vítimas de violência. Nós, quando elas chegam na casa, nós já amparamos elas, levando na delegacia para fazer uma ocorrência Maria da Penha, até para que elas estejam respaldadas, resguardadas. O estado emocional dessas mulheres são observados pela equipe da associação. Essas mulheres, elas chegam assim, abaladas com a situação que elas se encontram, assim, sem nenhum, eu posso dizer assim, sem nenhum amparo familiar e muito menos do companheiro, elas se veem sem esse apoio, né? E quando elas encontram esse apoio, a gente começa a trabalhar primeiramente a parte psicológica delas, né? Nós temos os voluntários, psicólogos, para onde a gente logo indica, né, esse atendimento, e aí ela consegue e ficando na casa e através da escuta também, nós fazemos escuta qualificada com essas mulheres. Elas se sentem mais amparadas nesse momento da escuta, né? Nós damos todo o apoio humanizado para elas, de modo que elas se sintam numa outra família, de uma forma que elas se sintam amparadas mesmo. A espiritualidade também é trabalhada na associação, mas não impõe a religião católica a nenhuma das assistidas. Elas observam, né, essa nossa linha de trabalho, que começa com respeito à religião delas, né? Elas são livres para ir para as religiões delas, mas nós oferecemos também, tem as missas, né, da instituição, que a instituição oferece, a espiritualidade com os missionários, né, que é a partilha da palavra, né? E a gente trabalha muito com essa questão da liberdade, né? Liberdade religiosa, mas deixando bem claro, né, que nós somos uma casa católica, né, que não impomos a nossa fé, a nossa religião a ninguém, né? As mães que iriam abortar e outras mães carentes da região de Samambaia, no Distrito Federal, podem contar com uma creche que está localizada no Centro de Referência em Defesa da Vida e atende crianças de 0 a 6 anos.
Recebem também capacitação profissional e auxílio com cestas básicas e outros insumos. A associação tem a preocupação também de conscientizar as pessoas acerca do valor da vida humana desde a sua concepção, fazendo evangelização nas ruas, ensinando sobre o valor da vida e conscientizando sobre a terrível realidade do aborto. E a seguir você vai ver uma reportagem especial sobre o Colégio Família de Nazaré, uma instituição que ajuda na formação católica no processo educacional. A gente volta já já. Oi para você que está aqui na Rede Paiê. Amigo, sua porta traseira está aberta. Voltamos a apresentar o Jornal Boa Notícia. Muito obrigada a você de todo o Brasil pela sua companhia aqui conosco na TV das Bênçãos do Pai. Agora eu te convido para conhecer junto comigo um colégio aqui em Goiânia que apoia a formação católica no processo da educação. Por lá, a fé não é deixada de lado. Tanto professores como alunos sabem a importância disso. Se a gente parar para observar a história da Igreja Católica no Ocidente, é possível perceber que sempre existiu a preocupação com o trabalho educativo e que ela foi pioneira na criação e manutenção de instituições de ensino em todos os níveis. Muitas congregações, inclusive, surgiram com este intuito de trabalhar pelo desenvolvimento do ser humano por meio da educação. Mantendo essa tradição, em 2018 surgiu o Colégio Família de Nazaré, em Goiânia. A iniciativa de fundação foi do nosso arcebispo, foi ele quem entendeu que era importante a criação de um colégio que ficaria sob a responsabilidade administrativa e pedagógica da Arquidiocese de Goiânia. E aí a mim foi confiada essa missão de tornar concreto esse colégio, encontrando todos os caminhos para a fundação e o funcionamento dele. Ou seja, o ano passado, em 2019, nós começamos com as primeiras turmas. E esse é o segundo ano, então, de funcionamento do nosso colégio. O foco, por enquanto, é a educação básica no nível do ensino médio e é aberto a toda a comunidade. O objetivo é oferecer às famílias católicas e goianienses uma instituição de ensino de excelência e rica em valores cristãos católicos, não só ministrada em sala, mas vivida diariamente. Nós temos aulas sempre no período matutino, né? E esse é o período em que nós concentramos a maior parte dos trabalhadores aqui do nosso colégio. E oferecemos então aulas no período matutino, uma vez por semana eles também têm aula de educação física à tarde. Claro, tudo isso agora muito modificado por esse tempo dessa emergência sanitária, né? Mas eles têm o período à tarde e no sábado pela manhã também tem aulas. Então tem todo um trabalho do contato direto com os alunos, feito pelos professores, mas também um trabalho assim, por trás dos panos, né? Da equipe educativa, da equipe pedagógica, de quem trabalha para que o colégio funcione corretamente. Com a pandemia da Covid-19, as salas ficaram vazias e a escola teve que se adaptar às aulas online. Agora, os professores estão inovando para chamar a atenção dos alunos. O colégio tem buscado ferramentas e alternativas que viabilizem essa maior interação do professor com o aluno. As aulas mesmo são feitas online, remotamente, ao vivo. Exatamente para que o aluno possa perguntar naquele momento da aula ali e o professor está disponível, possa responder à dúvida do aluno. Isso porque os profissionais não se afastaram de suas funções. Eles continuam contribuindo com a aprendizagem e o desenvolvimento dos 45 alunos. E foi preciso superar desafios. A distância física imposta pela pandemia, né, acaba que os alunos às vezes ficam meio distantes dos professores. A gente não conhece muito bem como eles estão passando, se estão com os familiares deles em outras cidades ou até mesmo aqui em Goiânia. E a interação dos alunos com os professores também foi afetada. Mas o retorno tem sido positivo. Aqui no colégio, majoritariamente, eles têm participado. Tá? A presença ao vivo, no momento da aula mesmo, eles têm
feito esse compromisso de participar do momento da aula, no horário estipulado para a ocorrência da aula. Isso mostra que quem trabalha aqui carrega no coração a certeza do comprometimento com a vida e entende a responsabilidade disso. O Colégio Família de Nazaré, ele prioriza e não deixa de lado a dimensão religiosa, a formação católica para os nossos alunos. Por exemplo, nas sextas-feiras aqui, a gente tem a celebração da Santa Missa antes do início das aulas. E depois tem um sacerdote que fica à disposição dos alunos para atender confissão e direção espiritual. Então, além do conteúdo que a gente administra para os alunos, também tem essa dimensão da fé que não é deixada de lado. E os alunos, os professores entram aqui já conscientes disso, em busca dessa visão, dessa oportunidade. Como grande disseminadora do conhecimento, fica claro que a igreja é essencial no processo da educação. E a fé está presente em tudo na nossa vida e faz toda a diferença, inclusive, como a gente viu na reportagem, na educação. E chegou a hora de conferir agora o nosso comentário de hoje. Como toda quarta-feira, quem fala com a gente é o missionário redentorista Padre Jesus Flores. Vamos ver. No dia em que o Brasil atingiu o número de 179 mil mortes por Covid, Bolsonaro decretou: "Estamos vivendo o finalzinho da pandemia no Brasil." Mentira. A realidade é totalmente contrária ao seu veredicto. Estamos começando uma segunda onda, tão virulenta e mortífera como a primeira. Aliás, mais perigosa do que a primeira. No dia 15 de novembro, as pessoas oficialmente infectadas no Brasil passam de 6 milhões. Os mortos são 184.915 em 24 horas. Os estados em ascensão de infectados e mortos são 19, estáveis 5, em queda 3. Quem são os maiores responsáveis por esta triste realidade? O povo? Sim. O governo? Sim. Bolsonaro? O Datafolha fez essa pergunta à população: Bolsonaro é culpado ou não? Para 52% dos entrevistados, Bolsonaro é inocente. Para 42% é culpado. Para mim, o maior culpado por tudo isso que está aí é o presidente da República. Não só não combateu de forma competente, como debochou de quem se preocupou com o problema. São maricas, são frouxos. São maricas, são frouxos. E nesse momento, tudo faz para desqualificar as vacinas e estimular a rejeição a elas. Difícil futuro aguarda o Brasil, que tem como responsáveis pessoas que entendem de morte e não de vida. Uma lástima. E amanhã, dia 17, o Papa Francisco completa 84 anos. Para celebrar essa data tão especial, a TV Pai Eterno começou a exibir ontem uma minissérie chamada Francisco, o Jesuíta. A programação vai até a próxima sexta-feira, às 8h45 da noite. Vamos ver um trechinho? No segundo episódio da série Francisco, o Jesuíta, mesmo muito doente, o jovem Jorge Mário Bergoglio decide seguir a vida religiosa. Nesse momento, eu acreditava que meu corpo era o campo de batalha entre a vida laica e a vocação. E durante a ditadura na Argentina, coloca a própria vida em risco para salvar a vida de outros sacerdotes.
O almirante atendeu seu pedido, mas ele deixa claro que os dois padres estão sob sua responsabilidade. Há muito tempo, no pequeno povoado da Itália chamado Assis, vivia um jovem que tinha um dom muito especial. Ele se chamava Francisco. Hoje, 8h45 da noite. Imperdível. Você que não viu ontem, não pode perder hoje e amanhã tem também. Vamos aqui desejar cada vez mais muita saúde para o nosso Papa Francisco. Por hoje é só. Muito obrigada pela sua companhia. Excelente tarde e noite desta quarta-feira. Fica com Deus. A gente se vê. Tchau.